Boa noite, Hugo. Boa noite, Hugo. Ok. Boa noite, Hugo. Olá, tudo bem com vocês? Bem, acho que o som está um bocadinho alto, se calhar vou diminuir aqui um bocadinho. Acho que assim já está melhor. Então, bem. O que é que eu queria antes de começar? Só ver aqui uma coisa, pessoal. Ok, está com qualidade, não está? Bem, é assim. Eu vou mudar aqui para esta câmera. Eu não sei quem é que está por aí. Deixa lá ver, está o Hugo. Hugo, tu estás nos dois lados. O Hugo é terrível. Por acaso não era para ser isto, é? Esta parte da introdução com música não era bem para ser isto. Eu não sei se está alta demais em relação à minha voz, se não, tenho que diminuir-se provavelmente um bocadinho. Isto aqui tem a ver com o tema que eu ia. Que eu ia trazer aqui para vocês, mas eu ia trazer aqui a parte da reparação aqui deste aparelho que está aqui a tocar, ou que está aqui, que vocês veem, ok? Ele está aqui montado, eu tenho isto bem aproximado, que eu ia tentar fazer aqui uma jogada, onde é que estão o controle de aproximação, pronto. Este televisor está aqui de uma maneira muito estranha, não se... Olha o Mac, boas! Eu, Nuno, Miguel, boas, pronto, isto é, o televisor está, como não tem pés, foi assento aqui nesta base, deixa eu diminuir um bocadinho outra vez o áudio, por... bem, isto é um televisor, ok, foi o meu computador, de Loflox era até, bolas, entrou em, esperem aí pessoal, que agora não estava a contar com esta. Bolas. Esperem só um bocadinho que agora este gajo lixou-me bem lixado. Entrou aqui o computador está com. Eu pensei que tinha a parte de segurança desligada. O que é que aconteceu aqui? Ele desligou mesmo. Tornar a pôr aqui o áudio só um bocadinho, pessoal, e já vos mostro o que é que eu estou aqui a fazer, que este agora tremou bem tremado. Ele, vá lá, man. Não reparei como é que eu tinha isto. Esperem só um bocadinho. Este é o exterior que é o HDMI, exterior 7, exterior 8, PC. Exterior 2. Exterior 2 deve ser aqui o. Este aqui. O HDMI 2. Cara! Estava a trabalhar tão bem. Aqui lixou-me bem isto agora. É, esqueci-me de. Desligar aqui a parte do stand-by aqui do. Lixou-me bem, chato.
Agora deixei de ter imagem. Tinha aqui a imagem para os dois televisores e o som. Ai, moço. Espero que estejam todos bem. Quem é que está por aí? Olha, Miguel Ferreira, grande, diz ele. Já vi o Rodrigo, o Mac. Então, bem, eu tinha aqui uma. Tinha isto tão bem combinado, pá. E este gajo deixou-me bem fechado. Porque eu tinha isto já preparado, o computador. E agora não quer funcionar. Carraio diz exterior, este mesmo é mesmo dos antigos, pá. Esta porcaria aquece, meu caro. Só um bocadinho. A ver se eu consigo pôr isto a funcionar outra vez. Eu não queria colocar som. Eu tenho aqui o DVD, eu posso-vos mostrar algo assim, ok? Eu tenho uma câmera. Eu tenho uma câmera ali daquele lado lá para se ver a imagem. O televisor está ao contrário. Olá Paulo, dê-me só aqui um segundinho e ver se eu consigo pôr isto a funcionar. Estava a se funcionar tão bem. Que bandido. Eu não me lembro qual era o exterior, qual era a entrada aqui da parte do HDMI e o computador deixou-me com uma pinta do caraças. Agora com esta paragem que ele teve, desligou-me o ecrã e agora não está a querer assumir o segundo ecrã. E eu não queria estar a reiniciar o computador. Bem, se calhar vou ter que pôr o filme. Que porquê? Ok, vou ter que desistir, senão estamos aqui 500 anos. Por isso simplesmente não quero assumir o outro ecrã. Bem, eu vou reiniciá-lo, pessoal. Eu vou colocar isto aqui, eu vou reiniciar aqui o computador. Entretanto, a gente vai fazer outra coisa de outra maneira. Vamos fazer isto de outra maneira. Ok, pessoal. Vou tirar este... Ei, cinema. Um abraço, boa noite. Paulo. Olá, pessoal. Eu não vou estar agora... Bem, o que é que se passa aqui? Basicamente, o assunto hoje... Eram vários assuntos, mas um dos assuntos mais... Agora está a atualizar. Eu não acredito nisto. Vários assuntos hoje queria trazer aqui ao vídeo, ou aqui à parte do canal, mas é o vídeo de hoje. Mas o que é que aconteceu foi que tive aqui um pequeno contratempo com a porcaria da atualização do Windows, que chateia mesmo qualquer um. Não sei se vocês acontece a mesma coisa. Hoje de manhã tive quase 2 horas à espera que fizesse a porcaria da atualização lá no trabalho. Bem, em todo caso, o que é que acontece? Eu tenho este aparelho aqui que eu vou vos mostrar. Vou mudar aqui para o DVD que eu tenho a funcionar. Eu queria pôr a música, mas pronto. Fica para a próxima. Ok. Ok. Pronto. Tenho aqui.
Eu não posso ter isto muito tempo. Vocês estão a ver a imagem, está uma câmara do outro lado que eu posso, que eu pura e simplesmente tenho aqui. Pronto, posso passar aqui a mão e tal. Está ao contrário, como vocês estão a ver. Ok? O que é que acontece aqui? Eu queria era... Tens de mudar para Linux. Não, pá, não, pá, obrigado. Não, deixa estar. Eu já tenho sarna para me coçar à vontade. Não penso nisso. Pronto, ok. O que é que eu tenho aqui? Um televisor que supostamente, aliás, supostamente não. Ele teve problemas de som, tem problemas de som, só que decidiu de um momento para o outro começar a trabalhar, então lixou-me aqui isto tudo. Eu, entretanto, como isto está a trabalhar, eu vou então fazer trabalhar numa outra coisa que não estava a pensar fazer antes, e eu vou-vos mostrar um aparelho que eu já tenho desde 1900 e troco ao passo, 1980, qualquer coisa assim de género, do meu primeiro curso que eu tirei de eletrónica, e é um aparelho que eu vos queria mostrar para vocês poderem ver o que é que eu ia usar aqui para detectar o áudio disto, ok? Mas, infelizmente, ele começou a trabalhar e dá-me a sensação que eu tenho aqui uma avaria térmica. Ok? Portanto, tenho em princípio aqui uma avaria térmica. Eu, como vos tinha dito, já vos tinha mostrado aqui, vou tentar mostrar-vos isso em mais um pormenor. Nós temos aqui a parte da alimentação, temos aqui a parte da saída da... Eu vou desligar aqui um bocadinho. O computador já está quase a arrancar, pode ser que agora arranque bem. O que é que acontece? Tenho aqui este módulo aqui que vocês veem que é, digamos, um filtro, digamos, aqui uma série de bobinas e condensadores eletrolíticos, que vão depois fornecer som aqui ao televisor. E como isto tem graves e, portanto, tem os altifalantes normais lá em cima, tem também tweeters, portanto, automaticamente tem que fazer este tipo de tratamento. O que acontece é que, por qualquer razão, isto começou a trabalhar. Já tentei ver se era algum mau contacto. Não me parece, mas sim uma avaria térmica. Então o que é que eu vou ter que fazer? Vou ter que pegar num spray de gelo, que por acaso eu queria mandar vir umas peças, mas não, vou ter que mandar vir também um spray de gelo. Vou ver se a Mauser tem isso ou não. Para trabalhar aqui com isto. A ver onde é que está a avaria, porque eu ia todo porreiro a mostrar-vos. E eu vou-vos mostrar aqui um aparelho que tenho aqui comigo. Ah, antes de mais, deixa lá ver se eu consigo... que o meu computador funcione como eu supostamente era para funcionar. Deixa lá ver. Era fixe, pá. O gajo é tudo a velas, a válvulas. Funciona tudo aqui a preciso 500 anos para começar a funcionar, seja lá o que for. Esperem lá só um bocadinho, pessoal. Eu vou usar a música do YouTube para não ter problemas com direitos de autor e tal, que eu não quero cá esse tipo de problemas aqui no meu canal. Deixa lá ver se eu agora consigo. Vamos lá ver. Deem-me só uma oportunidade mais. Quem é bandido? É que eu não faço ideia o que é o exterior 4, o exterior 3, eu não faço qualquer ideia. Vamos fazer uma coisa, agora tenho uma ideia. Esperem só um bocadinho, pessoal. Eu já sei como é que vou fazer isto. Para dar volta a isto num instantinho. Ok. E é rápido. Vou colocar aqui a minha câmara. Vocês agora não me estão a ver, deem só um segundo. Ah, já está. É o exterior 6. Ok. Exterior 6. Ok. Cá venho eu. Deixa lá ver se agora consigo fazer com que o gás dê a segunda imagem. E aí eu posso vos explicar isto com mais detectar o segundo ecrã.
bocadinho o gajo até tudo tão bem. Bem, entretanto vou-vos mostrar aqui uma coisa que eu tenho aqui comigo. Ah, já está, já consegui. Ah, consegui. Agora queria ver se esta porra... Energia de suspensão. Ah, está aqui. Ligar após ativar. Estado de bateria. A tomada da... Deixa-me só desligar aqui a porqueira do suspensão depois de 15 minutos. Nunca. E estado não sei quantos, que não faço ideia o que é que está para aqui a dizer. Se tiver nunca, já está. E estado... Desligar após. Está bom, este está bom. Pronto. Acho que não é preciso assumir mais nada. Deixa lá ver se é preciso fazer alguma coisa. Não. Pronto, em princípio, já não desliga. Pronto, o que é que está a acontecer aqui? Infelizmente, a parte da avaria não se está... não são as portas de saída do vidro. Ok. Não, não tem nada a ver. Está tudo bem. Vou-vos mostrar aqui uma coisa. Bem, eu ia fazer hoje aqui um vídeo todo fixo, com uma cena que tenho aqui. E para isso eu vou ter então que virar a câmera, portanto vocês vão andar aí às cambalhotas agora. Provavelmente eu mudo aqui, não, vou deixar estar e vocês vão ver tudo às cambalhotas, não há crise. Vocês aguentam, são homens fortes. Ok, vamos aqui colocar. Vamos pôr mais escurinho um bocadinho. E agora apertar aqui todos os manípulos aqui da cabeça, a ver se isto fica fixe. Então, Filipe, o que é que se passa aí? O que é que se passa? O teu monitor, qual monitor? Ok, deixa lá ver se eu consigo mais aqui. Isto é um bocadinho torto demais. Ok, assim. Acho que assim já está bom. Pronto, pessoal. Vocês já estão habituados a essas coisas, pelo menos o pessoal que é aqui da casa. O que é que eu tenho aqui? Eu tenho um aparelho do tempo da Maria Cachucha. Pronto, tenho aqui para vos mostrar, como vocês estão a ver aqui. Esse aparelho é um aparelho que eu tirei, que eu montei. Ele está cheio de pó, estava arrumado lá não sei onde. Vou tirar esta ponta aqui primeiro. E este aparelho é o quê? É um aparelho que foi adquirido, na altura era oferecido, como quem diz, oferecido, pago na escola de, na minha escola de onde eu tirei o curso. Olá Rafael, boa noite. Pronto, e é um aparelho que vem da Rádio Escola Álvaro Torrão, eu tirei esse curso há muitos anos e isto usa a mais velha tecnologia, já não é a válvula, portanto... transistorizado, ok? Transistorizado. É um pesquisador de sinal. Já foi alterado por mim. Isto levava duas baterias de 4,5 V. Não sei se vocês conhecem aquelas baterias antigas de 4,5 V. Levava duas dessas. Eu pus aqui um transformador. Isto já foi há tantos anos, pá. E como vocês veem, tem transformadores de impedância e tudo. E a ideia era usar isto hoje no vídeo. Tem transistores, os AC188 de silício, de germânio, quero dizer. E pronto, é mesmo assim, é mesmo para é mesmo antigo e como vocês veem, o transformador de impedância para o altifalante. Eu já tinha colocado aqui um condensador eletrolítico para ajudar um bocadinho no ruído dos 50 Hz aqui no aparelho. Isto depois vem a acompanhar uma ponta de prova que tem dentro aqui transistores também desses de germânio e tem silício, tem diodo de silício para fazer a captação do áudio. Este aqui tinha esta ponta, isto vem aqui dentro deste plástico. Olá Noemi, Rafael, tudo bem com vocês? Então isto era feito assim e basicamente eu consigo com este aparelho medir o sinal desde a frequência intermédia, desde quase praticamente a saída do tuner. Quando ela é separada do áudio e vídeo, quando eles são separados, eu conseguia com este aparelho fazer a medição do sinal. Eu vou ter que, no televisor que vocês estão a ver, estão aqui a ver atrás de mim, portanto, vou mudar aqui de câmera para vocês poderem ver,
E então cá está ele. Espera aí, só me dá aqui uma coisa, desculpem. Este aparelho que está aqui, que está preso a uma mesa, a um torno de uma mesa daqueles de carpinteiro, porque não tem pés, está ao contrário. De um momento para o outro começou a trabalhar. Eu já fiz vários testes de mau contacto. Eu vou fazer o que eu costumava fazer na oficina quando eu estava a trabalhar com isto. Eu vou segurar aqui porque ele em princípio não cai, mas just in case. Eu aqui no transformador duvido muito que seja. Já estive a ver aqui tudo que é fichas. E não me parece que isto... Portanto, a parte do áudio, ele tem aqui as várias entradas que vêm aqui, desta parte aqui. Ok? Portanto, todo este circuito que está aqui tem a ver com o áudio. Eu não sei se ele tem aqui alguma coisa da parte de trás. Eu não sei. Não sei onde é que qual é o... Tinha que analisar aqui o que é cada circuito integrado destes. Temos aqui estas partes pretas, não sei, não, vocês praticamente não veem, mas são os filtros da frequência intermédia que vão fazer parte da oscilação, etc. Fazer a separação tanto do áudio como do vídeo quando vem aqui da parte dos túneis. Claro que HDMI, já o caso é completamente diferente, ok? O que me leva a crer aqui é que o áudio, o problema do áudio já está ou no processamento digital do próprio volume de áudio, ok? Ou então já na etapa para a frente, na etapa já pré-amplificadora e amplificadora, porque ele falha em todos os áudios, ok? Ele falha em todos os áudios. Portanto, não pá, porque este televisor, não é porque este televisor está na casa de um cliente, isto foi um amigo meu que me deu isto, ele não quis o televisor e trouxe para mim. A ideia é para ir para uma casa aí no campo, para estar lá só de vez em quando a trabalhar, e o cliente queixava-se do áudio. E o que é facto é que quando eu liguei não tinha qualquer tipo de áudio. Aliás, eu tenho neste momento, como eu vos tinha mostrado há bocadinho, a câmera lá atrás, só para vocês verem o que é que está, basicamente está na biblioteca de áudio do YouTube, para não ter problemas de direitos de autor, como vocês estão a ver aqui, pronto, é mesmo o que está a passar, é mesmo isto, não deu, começou a vir aos bocadinhos, com grandes ruídos e depois acabou. E aquela. Eu queria vos mostrar uma coisa, já agora, que infelizmente eu fiquei com... Tinha uns planos e os planos foram por água abaixo. Paciência. Eu vou buscar aqui umas cenas para vocês. Entretanto... entretanto, esta peça aqui, este aparelho maravilhoso que eu tenho aqui, a minha câmara não está muito regulada, mas não tem mal. Este aparelho maravilhoso está aqui, eu vou depois dar uma limpeza, lubrificar os computadores. Isto tem para aqui uma série de cenas para a gente ver, daí os alvéolos para ligar o altifalante. Isto antigamente, acreditem que eu reparei muitas avarias em etapas amplificadoras, televisor, rádios, etc. Com isto, eu ganhei bastante dinheiro com isto. Portanto, continuo, estava arrumado não sei onde, isto está tudo cheio de ferrugem, mas está espetacular. Não vou alterá-lo, vou apenas limpá-lo e lubrificá-lo e mantê-lo na mesma maneira como ele estava, inclusive à ponta, que esta ponta... É por demais isto. Oh, Nuno Silva, tudo bem contigo? Pronto, o que é que acontece? Eu queria vos mostrar uma coisa que, já agora, deem-me só um segundo. Pronto, recebi mais material e algum material é para os projetos que nós temos estado aqui a desenvolver. O pessoal faz uma caixa nova, merece. É pá, o Nuno, eu não sei pá, eu acho que não vou fazer, é nostalgia mesmo. Aquele aparelho foi um aparelho que me acompanhou a minha vida inteira e tem de eletrónica, inteira não, mas quase. E tenho um que é de injetor de sinal, mas não sei onde é que anda, parece uma agulha, uma daquelas agulhas grandes. E tenho isso assim. Bem, o que é que eu vos queria mostrar? Queria-vos mostrar algumas coisas que vieram. Uma delas, pronto, mandei vir e queria-vos dizer o que é que vocês poderão mandar vir para... Eu no último vídeo ainda não pus os links do material, vou pôr princípio amanhã, está bem?
para museu, diz o Mac. É nada, pá. Pronto, o que é que acontece? Eu queria vos aconselhar aqui uma cena. Primeiro é mostrar-vos algum material que veio aqui. Eu comprei a massa dissipadora para usar na PlayStation. Esta foi aconselhada por um de vocês aí no canal. Vai de menos 30 a 300 graus centígrados, ok? E pronto, tenho aqui. Custou-me 6 euros e pouco, acho eu. Está aqui o código, se vocês quiserem apontar ou tirar, façam aí um print screen, sei lá, qualquer coisa. Mas eu depois também coloco isto na descrição do vídeo. Ah, tinha mandado vir umas pontas, não sabia que o Mac me ia oferecer tantas pontas assim. Eu tenho um injetor de sinal. Tens um, Nuno? É que é fixe. Eu também tinha, mas não sei onde é que está. Pá. Algumas coisas tenho que ver lá no terreno do meu sogro, está lá numas casas, tenho que ir para lá ver. Mas tinha mandado vir mais, olha, está aqui. Ainda. Agora, está aqui mais o quê? Ah! Queria-vos mostrar uma cena, uma caixa que eu mandei vir. Esta caixa é uma caixa é uma caixa de transparente na parte de cima. Eu não tiro o plástico, não só por causa de não danificar, mas também para saber as medidas e também o código que eu depois posso precisar dele. Ok? Tenho umas quantas caixas, eu adoro ter caixa. Outra coisa que eu mandei vir, que eu vos estou aqui a mostrar, é fio de bobinagem, para bobinar, neste caso de 0,2, tem 115 metros, é isso mesmo, 115 metros, que isto deve ter que empurradão. Tem 0,2 de diâmetro e vocês podem bobiná-lo assim, que isto aqui não faz contacto umas coisas com as outras, portanto isto pode dar para transformadores, etc, etc. Mandei vir para fazer aí uns testezinhos numas bobinas, para ver se consigo mudar a impedância, etc, delas. Isto vai depois, isto será para o fim, vou pôr aqui para o fim. Uma coisa que eu mandei vir, mandei vir mais uns arduinos, a 6 euros e tal, portanto mandei vir mais, o Mac também me ofereceu uns quantos, portanto tenho para aí, já agora tenho uns quantos para comigo, para poder usufruir e fazer as minhas montagens, porque agora o que eu quero fazer é ter planos bem definidos para basicamente conseguir acabar os projetos que tenho aqui. E eu vou-vos falar de alguma coisa disto. Pronto, mandei vir mais dois arduinos, portanto isto não é novidade nenhuma. Outra coisa que eu mandei vir para um projeto, do pedal de efeitos das guitarras, já tenho aqui as fichas, mandei vir duas, acho que estão aqui as duas, não? Onde é que está a outra? Está aqui, pronto. Mandei vir uma para a entrada, outra para a saída também. E é para o projeto da guitarra, do efeito de guitarra, e eu vou fazer isto com a versão mais nova, tem já um display e tudo, está espetacular, mas depois isto a gente vai lá depois, está bom? Pessoal, o que é que eu fiz mais? Eu tinha falado ao Mac, pronto, eu mandei vir, ele ofereceu-me ele tinha-me oferecido aqui umas fichas. Olha o Adalberto. Tudo bem, Adalberto? Ele tinha-me oferecido umas fichas, eu disse logo, Mac, tu mandaste umas curvas, eu tenho aqui as outras, as direitas. Ok? Olha aqui isto um bocadinho mais baixo, está-me a incomodar um bocadinho. Não consigo concentrar. Eu não sei se vocês estão-me a ouvir bem. Espero bem que sim. Pronto, mandei vir essa cena toda, para vocês poderem... uma coisa que eu queria aproveitar e dizer a todos vocês é o seguinte... se vocês quiserem ser notificados quando eu estou live, por mensagem... particular, tanto no Instagram, portanto eu tenho a conta no Instagram que é esta aqui, Tecnovlogger, tanto no Instagram como na parte da página do Facebook do Tecnovlogger, no Messenger, mandem-me lá o vosso contacto, têm que subscrever o canal, convém, não é? Subscrever o canal e mandem-me o vosso número de telefone e de onde é que vocês são, que eu gosto de ver de onde é que vocês são, está bem? Portanto, o que é que acontece? Eu estou a criar um grupo do WhatsApp, e o pessoal tem acesso ao meu número, é óbvio, pode fazer perguntas, podem partilhar ficheiros, etc. E eu aviso quando vier aqui para fazer o live, mando sempre uma mensagem um tempinho antes. Pronto, eu mandei vir os Grove, aqueles cabos também, mandei vir tanto as fichas de embutir no chassi como cabos para as montagens que eu vou fazer, etc. Ainda não, tenho aqui outra coisa que eu vos quero mostrar, mas só... mandei vir fichas RJ45, mas não tem nada a ver aqui com isto. Mandei vir aqui isto, que eu ainda não vi, como vocês veem. Ainda nem sequer abri, vou abrir agora aqui para vocês.
pé de vocês. Vamos ver todos ao mesmo tempo. Ah, isto é aqui. É um sistema para colocar no Arduino Uno. Deixa lá ver, eu tenho aqui um. Espera aí, que eu tenho aqui um todo. Tenho aqui um Arduino, a gente experimenta. Pronto, aqui no Arduino Uno. Isto em princípio entra alguns para aqui. Deixa lá ver, entra assim. Não, entra aqui ou entra aqui. Não, é assim. Pois, isto deve ter uma maneira aqui de entrar. Tem que ver qual é a pinagem, mas basicamente deve ser isto. É um shield para entrar aqui. Ok? E tem também, veio com uma pequena breadboard para eu poder usar. Pode ser usado aqui no meio se eu quiser, ok? Para acompanhar alguma montagem que eu queira fazer. Está engraçado. Eu já não me lembro qual é o preço disto, portanto eu tenho que depois de ver. Eu pensava que tinha aqui a referência, mas não está. Bem, depois eu mostro-vos isto. Eu ponho na descrição do vídeo, está bem? Uma coisa que eu vos queria mostrar, e eu mandei vir, antes disso, mandei vir também mais um interface I2C para os displays. Deixa eu ver onde é que eu pus os meus displays. Eu já não me lembro onde é que... Ah, guardei ali uma caixa e não vou buscar agora, que dá muito trabalho. Mas pronto, o que é que acontece? Tenho aquele interface para colocar nos displays. Tenho aqui um. Ok, para colocar nestes displays 2x16 ou qualquer coisa assim, ou 18x2 ou 16x2, qualquer coisa assim. Pronto, é para, em vez de termos aquele circuito tudo paralelo, temos depois, encaixamos aqui e podemos trabalhar com I2C, que é muito mais fácil porque apenas usa 4 fios, mais ou menos data e clock, ok? Portanto, será, convém ter sempre este interface em casa, just in case. Agora, uma coisa que eu vos vou mostrar, e foi uma coisa que eu fiquei e mandei vir uns quantos, eu vou-vos mostrar aqui só um bocadinho, pessoal. Onde é que eu tenho aqui? A ver se eu consigo. Ok, mouse. Pronto, ok, vou-vos mostrar aqui uma cena. Pronto, cá está. Eu vou colocar aqui o código, que é o 096-8221, e vocês vão ver uma coisa bem comum. Ok? Estamos aqui a ver uma peça que custa 1,75€, ok? Que vocês estão habituadíssimos a ver, que são usadas nas breadboards. Mas porque é que eu vos estou a mostrar isto? Vocês, se repararem aqui, vocês têm aqui várias peças que podem utilizar. Reparem essas duas pecinhas aqui pequeninas. Ok, estão a reparar, não é? Ok, pronto. Eu mandei vir 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 5 peças dessas. Eu abri, eu não sei se cheguei a abrir alguma, acho que não. Vou abrir aqui uma que vocês já estão mais a ver. Ah, tenho uma aberta, tenho a minha. Ok, vou aproximar a câmera, já que eu não tenho aqui a câmera frontal, eu vou aqui aproximar a câmera ao máximo. Pronto, cá está. Ok, pessoal, o que é que está a acontecer aqui? Reparem bem o que é que nós temos aqui por 1€ e quanto é que era? 1,75€, vá, quase 2€. Eu tenho um regulador SMD de 3.3V, eu tenho um regulador de 5V, acho que este é o de 5, este é o 3.3V, ok? Só aqui já pagamos a placa inteirinha, ok? Lá foi o estoque, não, Mac, eles têm uns quantos. Pois o que é que eu tenho aqui mais? Tenho uma ficha USB de chassi, facilíssima de retirar daqui, e que, boa noite, não é, meu? E o que é que acontece? Posso utilizar isto perfeitamente nas minhas montagens. Tenho um switch on-off também, ok? Tenho uma ficha de alimentação de chassi também, pronto, como vocês veem. Depois tenho logo automaticamente o afastamento dos furos, se eu quiser fazer alguma coisa. Tenho um Schottky diode aqui, que é de superfície, portanto SMD espetacular para eu poder usar em algumas das minhas montagens. E claro, tenho também um condensador e um pequeno LED, que dá sempre jeito. Portanto, por 1,75€ eu tenho aqui um porradão de pecinhas que me vão fazer todo o jeito. E só a parte daqui dos dois reguladores valem o que valem. Valem, para mim, valem bastante. Então pronto, como eu vou precisar de algumas desses componentes que estão aqui, saiu mais barato comprar assim. Pronto, já está.
Quer dizer que nós podemos perfeitamente pegar numa coisa dessas, até alterá-la e colocá-la como peça aqui de uma alimentação que a gente possa fazer. Reparem, nós podemos ter aqui nestes dois lados. Eu dá-me a sensação que isto tem 800 mA, acho que é assim uma coisa. 800 mA, quase 1 ampere, acho eu, de saída. Portanto, podemos usar esta placa conforme está, se a gente quiser, ou se não, tirar aqui o switch e tirar a porta. E tirar isto e usar só mesmo aqui a parte aqui dos componentes e colocá-la dentro de uma alimentação. E automaticamente temos os 3.5, 3.3 e os 5 volts a fornecer a um circuito qualquer. Quando, por exemplo, uso um display que é alimentado a essa voltagem, os 3.3 volts, vocês sabem, muitos níveis lógicos, muitos aparelhos, muitos componentes lógicos usam esses 3.3 volts. Ok? Agora, o que eu queria falar e o que me traz aqui também hoje, que eu queria falar hoje, que foi, tem a ver com uma oferta que a Mouser me deu. Eu no outro vídeo fiz, falei no Atmon. Eu disse Atmon, mas é Atom. Ok. Pronto, como agora me enganei no nome, também me enganei há bocadinho no outro vídeo com o que era isto. Isto basicamente, eu não vou falar em pormenor no Atmon, mas isto é baseado no ESP32 e eu tenho aqui dois que foi oferecido, foi uma oferta da Mouser. Isto não é patrocinado, atenção, nenhum dos meus vídeos é patrocinado, ok? É tudo livre, eu falo nisto porque tenho sido super bem tratado com eles, os preços estão cada vez, em certos componentes que eu preciso, estão cada vez melhor. Tem havido uma tentativa enorme da parte deles para melhorar essas coisas e eu dou aquela. Eu tenho aqui dois Atom, um com display, portanto tem uma série de LEDs aqui, e outro com a parte do switch, e esses dois têm também porta USB-C logo aqui, têm também a entrada Groove aqui, portanto aqueles cabos que eu vos mostrei há bocadinho dão perfeitamente para serem colocados aqui, deixa lá ver, agora vamos ver. Eu mandei vir isto, que isto aqui, epá, vocês entrarem no site, num site qualquer, podem entrar até no site da Mouser e vão lá tentar procurar por fichas e cabos e vocês vão ver o que é que eu estou a falar. É por demais, menino, é que é uma variedade tão grande que nós ficamos completamente baralhados. Deixa lá ver se este aqui entra aqui. Em princípio devia entrar. É, pronto, cá está. E fica logo prontinho com os cabos na posição correta. Reparem aqui, ground, 5 volts, portanto o preto e depois os outros, tanto faz ser de amarelo ou branco, penso que cá está. Fica impecável, fica aqui logo montado. E agora vou buscar uma caixinha que o meu amigo Mac me ofereceu, que ele fez obsequio de me mandar um porradão de coisas para mim. Eu não me paro de lhe agradecer por isso. E vamos ter alguns projetos fixos aqui no canal por causa dele. Pronto, isto vem aqui assim, com uma série de coisinhas que eu ainda nem abri. Tinha medo até de perder, digamos. Pronto, o que é que isto traz aqui? Traz uma placa, traz umas fichazinhas de montagem, provavelmente para ser montado aqui, não? Onde é que isto será montado? Epá, é aqui. É aqui mais atrás. Uau, dá para montar assim. Traz uns parafusinhos e tal. E o que é que traz? Traz logo as ligações para nós podermos colocar aqui os nossos meninos. Acho que é assim. Yeah. Cá está. Isto é para podermos usar provavelmente um segundo elemento aqui, por exemplo um altifalante, uma cena qualquer. Vou ter que vasculhar, digamos, mais isto. O parafuso provavelmente é para alguns modelos que dão para levar aqui. Mas é, deve ser isso. Está bom. Dá para pendurar e tudo, vocês vejam aqui. Portanto, isto dá para uma série de soluções. Eu vou estudar bem isto para depois vos trazer aqui. E é a prototipagem, cá está. Isto é para trabalhar também com os nossos meninos que eu tenho aqui, os irmãos de, que é o M5 Stack e o Sticky, que está aqui à maneira. Está bom? Isto também foi oferta da Mouser. E eu estou para fazer aqui uma série de... Estou aqui para fazer uma série de coisas sobre este material. Ok? Estou para fazer, mas por isso tenho que me concentrar bem, porque estou a entrar, sinceramente, pessoal, estou a entrar num mundo um bocado novo para mim. E vocês já sabem aqui, o pessoal que já me segue aqui há algum tempo já sabe como é.
Eu não escondo nada, não vou estar aqui armado em engenheiro, não sou nenhum engenheiro. Sou quem sou e entro aqui no, nos vídeos sem arame, sem proteção, portanto, e muitas vezes as coisas correm menos bem e o pessoal está aí, pelo menos até agora, a família que a gente está aqui a reunir aqui no canal tem sido espetacular e tem-me apoiado às mil maravilhas ali, como deve ser. O que é que eu queria vos mostrar mais? Ah, outra coisa, pá, tem este aqui, não me canso de vos dizer, pessoal, que gosta de eletrónica, adquiram isto, que isto vale a pena, isto também é uma miséria de euros. E eu vou mandar vir outro para mim, just in case. Portanto, custou muito arranjar isto aqui, atenção. E através da fala com o Marco, Marco Mauser, a gente a falar sobre algum material que era necessário para os makers, etc. Eu falei-lhe se ele poderia tentar arranjar este suporte e ele arranjou e tem uma quantidade enorme. Já tem menos, porque ele já tem vendido alguns. E eu a próxima encomenda vou mandar vir mais um para ter em stock. Isto está espetacular. Dá depois para transformar num chip normal para podermos pôr nas nossas breadboards, etc. O que é que eu tinha aqui? Baseado no eu mandei vir uma coisa. Mandei vir aí de uma casa que eu não tenho nada a ver com a Mosa, neste caso. É uma outra casa que tem... Onde é que arranjasse isso, Paulo? Espera aí, Rodrigo. Espera aí. Espera aí, a ver, eu vou mudar aqui para o browser, deixa lá ver aqui, a ver se eu consigo, é engraçado que não tinha visto esta imagem, está fixe, podemos transformar isto em 3V um lado ou 5V, portanto é connosco, deixa-me ver aqui se ainda tem novos produtos, já tinha aqui, novidades, tem bom aspecto, é muito bom pá. Olha, já se recebeu mais cenas. Ah, meus servos. Deixa eu ver estes servos aqui. 2,75€. Epá, mas são fixos. Ei, que fins. Bem, este. Epá, M5 Stack. Ok. Bem, esta coisa vai dar que falar. Eu vou ter que fazer aqui uns videozinhos sobre isto. Xii, que fixe. Está muito fixe. Bem, a gente vai receber, ele está a largar a gama às mil maravilhas, assim, à força todas, 180 graus, 360 graus, olha bem, a outra era quanto? É 360, é isso mesmo. Olha, uma coisa boa para ter também é as lâmpadas de carro, para dar, para às vezes, para colocarmos às vezes como cargas, para a gente quer testar alguma coisa com carga, as lâmpadas de carro são espetaculares. Deixa-me só ver, eu ia só ver aqui uma coisa, vou só ver isto, são tomadas, eu queria ver se ele ainda tinha aqui nos novos produtos, eu estou a ver que ele está cada vez, tem mais produtos aqui que deixa um gajo um bocado tramado, da carteira, cá está os Atom, aqui, é que isto tem um nome, eu de certeza que isto ainda está aqui nos novos produtos, eu não me lembro agora, ah está aqui, pronto, já encontrei pessoal, está aqui. Pronto pessoal, olha, está aqui 3,60€ o tal adaptador, cá está a imagem, já foram uns quantos, pelo menos desde ontem para hoje já foram para aí quase uns 4 ou 5, já foram, não, 83, acho que foram 3 embora, portanto está indo aos pouquinhos e o pessoal ainda não conhece muito isto, está aqui pessoal, Rodrigo está aqui, também queria saber, está aqui, pronto, o que é que acontece? Eu tenho estado a trabalhar nesse projeto, eu já tenho o projeto minimamente feito, aliás já está na board, como vocês podem ver aqui, deixa lá ver, vou ver, vou ser sincero com isso mesmo, eu sei Rodrigo, vamos lá ver uma coisa, eu já disse isso aqui algumas vezes, há produtos que tu podes comprar lá fora, eu não vou estar a mandar vir um produto desse só porque lá fora custou 1€ e tal, aqui custou 3,60€, francamente, eu não vou mandar vir. E depois tem uma coisa que eu detesto, que é estar à espera. Se eu tivesse à espera, por exemplo, mandava vir uma coisa lá da China, se eu dissesse assim, olha, okay, vai demorar um mês, 26 dias, 25 dias, por aí, e o produto chegava e tudo mais, tudo bem. Agora, da maneira como sou um CTT, da maneira como eles estão a trabalhar, com esta coisa do vírus e tudo mais, está
Uma porqueira. Amigos meus que estão à espera de encomendas há um perdão de tempo, não recebem, as encomendas não chegam. Eu recebi uns LEDs e eu fiquei parvo como é que eu recebi os LEDs. Chegou-me assim, mas lá está, não há nenhuma certeza. Se houvesse certezas, é pá, se calhar tínhamos pensado duas vezes. Eu não estou a falar em produtos caríssimos, estou a falar em coisas, pá, como isto, de um euro e pouco. Eu é a minha maneira de ver. Portanto, pessoal, cada um pense conforme há de pensar. Eu sou daquelas pessoas que sou muito, no bom sentido, sou um nacionalista, eu sou muito a favor do meu país, ok? Portanto, gosto muito de, estou no Algarve, estou rodeado de pessoas, de todo o género de pessoas, de todo lado, é da França, é da Suíça, é da Holanda, é da Inglaterra, da Alemanha, sei lá o quê, é do Brasil, e toda a malta que vier para aqui e vier por bem, vier trabalhar, vier ajudar a construir o país, sou super amigo. Não tenho nada a ver com racismo nem nada dessas coisas, sou uma pessoa neutra nesses casos. Agora, quando vêm fazer porqueira para a minha terra, também fico um bocado lanado com isso, tá bom? Mas, como eu vos estava a dizer, eu gosto de ajudar as empresas portuguesas, é por isso que eu às vezes falo, porque eu posso nem falar, podia chegar aqui e não falar nada, mas vamos lá continuar aqui no projeto. Pronto, o projeto que está aqui, já está montado nesta board, nesta placa de circuito impresso. Eu deixei ficar o MOSFET nesta placa, já estava, deixei ficar. Isto basicamente estou a conseguir 240 volts mais ou menos aqui de saída, que depois fazem-me medir qualquer barra de LEDs de televisão, fazem também medir LEDs individual, portanto funciona às mil maravilhas. Eu posso-vos mostrar aqui muito rapidamente, se calhar, até podia, porque não, assim vocês veem. E o que é que eu mandei vir? Eu mandei vir um multímetro analógico de 50 ou 60 mA, ok? Eu vou ver se consigo fazer com que consiga medir a parte de consumo dos LEDs. Até agora não consegui. Já tentei fazer várias coisas, várias maneiras, vários processos, mas até a data não consegui chegar a resultado nenhum. Portanto, a medição é sempre igual, esteja eu a medir um LED ou seja eu a medir 20 LEDs, ele vai dar o mesmo tipo de medição. Pronto, agora no que é que nós vamos, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui a parte do... Vou colocar aqui as pontas... Assim... Pronto, para podermos ter aqui a voltagem, vocês estão a ver a voltagem aqui de canto. Okay. Eu agora neste momento tenho as duas pontas aqui e vou tirá-las uma ao pé da outra e vou ligar uma pilha de 9 volts. Pronto, cá está. 247 volts neste momento. Eu posso perfeitamente tocar com isto. Como eu estou descalço, eu não vou tocar aqui nas duas pontas ao mesmo tempo porque esta porcaria dá um coicezinho. Não é muito, mas ainda dá. Okay? Agora, o que é que eu tenho aqui? Eu vou agora aumentar aqui um bocadinho isso. Mas é importante o consumo. Eu não, nem por isso. É importante, sim, eu compreendo o que tu estás a dizer, mas os testes que eu tenho visto até à data, não vi nada assim com consumos específicos. Em todo caso, posso estar a dar uma informação errada e não quero fazer isso. Pronto, cá está. Quando eu encosto aqui a ponta, os LEDs acendem, não sei se vocês estão a ver, eu vou tentar fazer isto de outra maneira, a ver se eu consigo fazer com que vocês vejam. Pronto. Quando eu encosto aqui a ponta, já desliguei alguma coisa. Pois, já desliguei, sim senhor. Ok. Reparem bem agora, portanto, eu quando coloco, ele dá-me a voltagem que estes LEDs precisam para ser alimentados, são os 18 volts, e se eu pegar aqui num LED individual, ele liga na mesma, eu já tinha mostrado, e cá está 2.6 volts, que é a voltagem de trabalho deste LED. Okay? Quem diz este LED, diz um outro LED qualquer. Deixa lá ver se eu tinha aqui... Sei lá, tenho aqui uma gaveta com LED. Para ver se eu tenho para aqui algum LED, sei lá, uma coisa qualquer.
Tenho aqui uns quantos. Deixa lá ver se eu acerto logo à primeira. Não há crise, se houver inversão. Não, não é. Pronto, cá está. Ok, ele está a ligar 1.5 volts, que é a voltagem de trabalho deste LED. E não há cá LEDs a queimar, nem nada, 1.9. Como vocês veem, eu posso testar qualquer tipo de LED sem haver qualquer problema de queimar. Cá está mais um. Este aqui funciona. Epá, isto é um... O que é que isto tem? Ah, já sei o que é que tem aqui. Pronto, porque é que este me está a dar esta leitura? Reparem bem. Está-me a dar 172 volts. Vocês são capazes de saber porque é que isto me está, porque é que isto está a fazer isto? A ver se vocês adivinham porque é que este LED me está a dar. Está a ligar. E está-me a dar uma leitura completamente errada de voltagem. Eu vou deixar tempo aí para vocês tentarem responder. Portanto, ele trabalha com qualquer tipo de LED. Deixa eu ver este aqui se está bom ou não. Yeah. Cá está, mal dá para ver, mas é um LED sinalizador. Isto devia ser de uma máquina qualquer. Pronto, era isto que eu vos queria mostrar. E o que é que eu fiz? Eu mandei vir para este projeto, eu tenho aqui, não sei se vou imprimir, se vou colocar o projeto numa caixinha também mandada vir lá da Mousa, e cá está ela. Em princípio vou meter o projeto aqui nesta caixa, vai ficar, dá perfeitamente para levar a pilha e tal, é pena não dar assim, mas dá assim. Não, não é isso. Pronto, dá para levar aqui, tenho que ver se dá ou não para colocar aqui, porque o que eu quero fazer é, quero colocar aqui uns terminais para que possa medir os LEDs diretamente aqui e depois também ter umas pontas de prova para, e um switch para ligar aqui isto tudo. Portanto, em princípio vai ficar numa caixa assim desta. Ninguém consegue descobrir o que é. Ok, eu vou dar mais um bocadinho, depois se vocês não conseguirem eu digo. Pronto, lá está, o projeto está feito. Eu não sei se vocês querem, eu já falei sobre isto. Se vocês quiserem saber mais sobre este projeto, digam que eu posso entrar em pormenores, está bem? Isto é impecável, isto é fácil de buscar, é um 555, é um MOSFET, um 2N60, pode ser outro qualquer, em princípio. A bobine, como eu já vos disse, podem... comprar duas de 680 na Mouser, que eu também já tinha falado sobre isso, e fazer o bobinar de uma em duas, fazer outra. Qual é a referência da caixa? Espera aí, vou-te mostrar, Rafael. Eu se calhar ponho aqui, eu escrevo aqui, espera aí, eu não tenho aqui, espera aí, está aqui. Tu estás aonde? Estás no YouTube, não é? A referência da caixa é 096-. Eu vou pôr nos dois lados, 7546. Eu vou pôr também no Insta, no Face. Bem, o que é que acontece? Pronto, eu vou-vos responder porque é que aquele LED estava-me a dar 100 e tal volts. Porque tinha a resistência de consumo, digamos, a resistência que limita a corrente ao LED. O LED, não, por isso é que é difícil medirmos, temos de fazer contas, por isso é que é difícil medir o consumo de um LED, porque a própria resistência, temos por uma resistência de divisão de consumo. Há contas próprias para nós podermos atribuir qual será a resistência a colocar, sabendo a voltagem, por exemplo, se é 5 volts, é 9 volts, é 12 volts, a voltagem não é que vai danificar, ok? O que vai danificar é a corrente. Portanto, os amperes, digamos assim. Portanto, isto trabalha assim. Eu, quando tiver coisas mais específicas, eu falo. Eu não queria estar aqui a falar coisas que depois entrar em contrassenso. Não queria. Portanto, se vocês quiserem depois tratar deste projeto, terei todo o gosto em vos ajudar e talvez construir uma coisa dessas. Não sei se vale a pena, se não. Ok? Não sei se isto está para abrir. Em princípio aqui dentro tem a resistência, não sei se dá para ver, se não. Não vou estar a... Está bom. Ok, isto já está logo preparado para... Pronto, eu acho que não tenho assim hoje, não tenho assim muito mais coisas para estar com vocês. Queria imenso, queria, queria,
Queria imenso ter a oportunidade de estarmos ali a ver aquele televisor. Mas o gajo está a trabalhar. Epá, o que nós. Peraí, nós vamos fazer aqui uma coisa, pessoal. Peraí um bocadinho. Peraí. Vigo. Muito bem, Rodrigo. Leidome. Lá está. E também o I. Ah, eu tenho uma cena no. Eu fiz uns porta-chaves muito afixos nisso. Peraí, se for preciso, eu mudo aqui a câmera novamente. Deixa lá ver se eu consigo aproximar mais. Ai, caramba, a televisão não está bem no sítio. Eu não consigo mexer a televisão aqui. Bora, pessoal, carrega-me. O Rodrigo é sempre aquela. Obrigado, Rodrigo. Aqui. Bem, vamos fazer aqui uma coisa. Lá ver se eu consigo fazer. Onde é que eu pus o aparelho? Ah, está aqui. Epá, não tem a ponta. Nós, se calhar, íamos fazer aqui uma coisa. A ver se nós conseguíamos que ele captasse ali o áudio da. Eu vou ligar aqui o ferro. Eu vou ver se consigo captar o áudio com isto. Lá ver se a gente consegue fazer aqui alguma coisa aqui nisto. Isto é bem antigo. Reparem bem, pessoal, como era isto construído antigamente. O que eu sei é que isto funciona. Olhem só as resistências que eu tinha aqui de carvão. Acho que isto são de resistências de carvão. Incrível. Tem um condensador para deixar passar pura e simplesmente o sinal. Vai filtrar aqui. E este diodo é que vai fazer tudo. E vai preparar logo o sinal para ser depois. Ainda tenho que soldar. Espera aí. Eu ia tentar ver se conseguia. Eu tenho ali um. Deixa-me só buscar ali o parafusinho disto. Para isto não bater no transformador. Estava para aqui. Ah, está aqui. Estão aqui. Estão os dois. Tenho um de cada meio. Queres ver isso? Então vá, vamos lá isso. Vamos lá aqui. Ah. Eu vou pôr aqui os meus parafusos do tempo da Maria Cachucha também. Um é Fendas, um é de Fendas, outro é Philips. É a mesma maneira. Dá a mesma chave dá para apertar isso. Vamos lá. Pronto, já está. O ferro já está quase quente. Eu acho que vou pôr aqui o meu sistema de ajuda. Espera aí, vou abrir ali a porta que eu fechei há bocadinho por causa da música, está a ficar aqui um calor. Pronto, já está. Ok, vamos lá aqui, provavelmente prender isto assim. Isto caiu há bocadinho. Vamos lá aqui tentar ver se isto, como é que isto está. Tá bom. Eu não acredito que estou a fazer isto. Oh, meu Deus. Já tenho. Opa, partiu-se. Oh, shit. Peraí. Isto partiu-se. Isto nem sequer tem que estar a raspar isto. Eu acho que isto não vai agarrar a solda aqui. Já tem tantos anos. Oh, deixa-me lá ver se eu consigo raspar isto. Esta é boa. Vamos lá ver, pessoal. Vamos lá ver se eu consigo. Epá, isto era um parafuso à maneira antiga. Trabalham todos aqui à maneira, bem. Vou tentar ver se eu consigo soldar aqui. Ok, já soldou. Pronto, está quente. Pronto, ok. Já está. Eu nem lubrifiquei o potenciómetro. Vamos ligar isto. Ih. Ouvem? Está lá a ver se a ponta está. Ah, pois também não tem ponta nenhuma. Isto tem uma ficha de 3 pinos. Epá,
Bem, vamos lá ver se esta porra arrebenta. Deixa lá ver se com esta coisa a gente consegue alguma coisa. Aqui. Espera aí, se eu conseguir chegar o aparelho mais para cá, é que eu consigo fazer isto e mandar isto para o chão. Está a ver? Assim já dava para aproximar mais. Assim. Ok, bem. Dá para vocês verem, não dá, pessoal? Bem, o que é que nós vamos fazer? Eu vou pegar aqui no aparelho e vou colocá-lo aqui em baixo. O aparelho está ali em baixo, eu vou-vos mostrar. Então, ok, está ali. Está bom? Está aqui. Agora vou ligar esta cena à massa. Temos aqui, já temos aqui. Funciona ainda, podes ver, incrível. Está muito louco isto. Espera aí, vamos lá agora. Bem. Vamos lá ver se eu consigo aqui alguma coisa. Ok. Eu estou a cegas completamente. Espera aí, onde é que isto vai entrar aqui? Isto entra aqui. Deixa-me só aqui tentar descobrir. Ok, ficava aqui. Isso não dá nada. Estava aqui a tentar descobrir, estava aqui a tentar entender o circuito. Aqui. Okay. Põe. O que é que diz ali? Os condensadores. Isto são as entradas, não é? Ah, espera aí. Tem aqui uma dos computadores. Espera aí. Eu queria ver se isto estava mesmo a trabalhar. Aqui isto pode, mas devia estar a trabalhar. Espera aí. Eu não sei se o... É engraçado que não está... Não estou a conseguir, pessoal. Isto devia estar a funcionar. Este circuito integrado que está aqui é um circuito integrado da parte de... o que é que diz ali? O processador de áudio na saída. Sim, pois Nuno, é assim, eu tenho aqui ao pé desta fichazinha, vocês quase não veem, tenho um circuito integrado com 8 pinos, que é provavelmente o responsável pelo áudio nos auscultadores.
Eu francamente eu não sei. As saídas, em princípio deveria ter aqui. Não estou a conseguir. Não estou a conseguir, pessoal. É pena. E tudo isto aquece muito, pá. Eu devia ter áudio aqui. Estou a achar muito estranho não consegui estar a captar o áudio que está aí para os auscultadores. Provavelmente isto não está. Não estou a conseguir, pessoal. Por muita pena minha, algo está a passar aqui que eu não sei o que é. Pois também, Paulo, boa ideia. Parei, vou ver na SCART. Ora bem, eu se bem me lembro, está o vídeo, o áudio já está aqui para baixo. Não consigo. O áudio está nos primeiros pinos. Ó. Ah, está aqui, olha. Já consegui. Tenho aqui. Espera, vou fazer muting aqui. Esperem um bocadinho. Espera aí, pessoal. Já consegui aqui o áudio. Agora, onde é que isto vai? Eu não tenho. Como eu não tenho o esquema disto, para mim é complicado. Porque eu não tenho o esquema. Tenho que ir integrado. Ver o datasheet disto. E agora estava a dar tão bem. Que não está a dar outra vez. Espera, epá, tenho que ir buscar este áudio aqui a algum lado, que era. Era isto, era, não? Ok. Vamos
this boat after, let's see, your mother, Laurette, the ballet dancer. My nanny. So, she was the nanny? Em princípio, este integrado, que tenho aqui um integrado aqui, vocês mal conseguem ver, mas pronto. Espera aí, eu consegui. Pá, eu também tenho uma coisa que eu posso fazer. Espera aí, vamos lá ver se eu não faço. Porquê? Ah, não posso dar mais isto? Mais um bocadinho? Posso, espera aí. Pronto, mais um bocadinho, só para ficar um bocadinho maior. Isto deve estar a entrar aqui neste integrado, deixa lá ver se não está. Isto sem esquema é um bocado complicado, pessoal. Reparem que eu ainda nem sequer sei o que é o amplificador. Será que está aqui o amplificador aqui? Está aqui. O amplificador está aqui, dentro, está aqui debaixo disto. Vocês desculpem lá. Vou lá ver se eu consigo. Se isto é digital, eu não sei se isto é entrada digital. Tá bom, bem pessoal, acho que isto tá fixe. Isto era, não sei. Ah, já está. Ok. Dá-me a sensação. Pessoal, isto não dá. Está a precisar de umas reparações. Como vocês estão a ver, só funciona de vez em quando. É difícil fazer alguma coisa assim. Bem, pessoal, tenho que lhe dar uma chega. O que é certo é que este aparelho que vos tinha mostrado aqui, isto que eu fiz é um bocado perigoso fazer, porque pode arrebentar com os... Mas agora os amplificadores agora nem são assim tão maus. Pronto. Eu acho que está uma experiência gira. A ideia aqui era mesmo dar um parecer aqui à parte desta tecnologia toda que está aqui. É uma tecnologia, apesar de recente, já não é tão recente assim. Aqui a parte das lâmpadas, porque isto usa lâmpadas fluorescentes, tem aqui os triplicadores de sinal, digamos, que fazem que sair uma voltagem enorme ali para alimentar as lâmpadas, não é de LEDs, portanto, este televisor deve ser um televisor com algum consumo, nem sei, eu até posso ver o consumo. Eu fiz outro aparelho que eu tenho aqui,
baseado no Arduino, com o Arduino aqui dentro. Se vocês quiserem, eu posso passar para vocês também o que eu fiz. Vou só buscar aqui um cabo, preciso de um cabo intermédio. Este aparelho basicamente tem aqui um switch, uma entrada, e tem aqui uma saída, e cá dentro passa por uma bobina que vai medir a intensidade da corrente, neste caso. E eu quero ver onde é que eu liguei o televisor. Acho que o televisor é este branco aqui. Ele vai desligar. Pronto. E eu espero não ter... Ah, pronto, agora ligo aqui o switch. Pronto, e agora vou-vos mostrar. Ver se eu consigo mostrar-vos aqui. Ok. Vou baixar aqui um bocadinho a luz. Ou talvez pôr aqui mais perto. Ver se vocês conseguem ver isto bem. Ok, mais perto. Ok, como vocês veem aqui, não temos com consumo praticamente nenhum. Mesmo assim temos um lote de consumo. Atenção, o televisor mesmo desligado, como vocês podem ver, está-vos a comer energia. Eu vou ligá-lo agora. Ok, cá está. 19 watts. 1 ampere. Pronto, é isto o consumo deste aparelho. Tem uma boa imagem, caramba. O televisor tem uma ótima imagem, caramba. Vou só pôr na nossa... Acho que é no 6. Pronto, cá está. Ok, isto é o consumo deste aparelho. Pensei que era mais. Qual é o modelo da TV? Espera aí, eu já tive. Tinha aqui um papel com isto ainda agora, caraças. Quer dizer... Agora não, propriamente. Mais há bocado. Está aqui. Pronto, este é o consumo dela. Eu não tenho o esquema disto. Eu, claro que partilho o esquema. Partilho tudo com vocês, não tem qualquer problema. Isto é a televisão. Ok. Este aparelho que vocês têm aqui, que vocês veem aqui, é um aparelho ideal para vocês medirem a intensidade tanto o trabalho do que se passa em vossa casa. Eu vou abri-lo aqui para vocês verem. Ok, para isso eu vou pôr uma musiquinha aqui de... Essas músicas são fixes, são músicas assim relaxantes. Vou baixar aqui um bocadinho. Pois, ele está a consumir isto. Pronto, quando ele está ligado nem é muito, reparem, ele não chega a 1 ampere, 200 watts. Pá, a coisa está mais ou menos. O problema é que mesmo em stand-by o gajo está a consumir. Portanto, vocês quando larga tudo, deixa tudo ligado, deixa tudo em stand-by. É aquela. Eu vou abrir aqui isto para vocês verem então. Eu já acho que vocês estão interessados. Podemos falar neste projeto se vocês quiserem. Vocês têm que dizer qualquer coisa, não é? Têm que mandar mensagens, pá. E dizer, olha, aquele projeto assim, gostava de ver e tal. Pronto. Eu vou tentar mostrar-vos isto. Os parafusos não caem. Ok, aqui na tampa, o que é que eu tenho? Tenho um display de 18 ou 16 por 2, vezes 2, qualquer coisa assim de género, que vocês veem aqui. Aqui está o Arduino, portanto eu colei, está colado com cola com a chamada cola quente. Ok? E então, eu colei isto assim, e o que é que temos aqui embaixo? Bem, deixa-me lá, um PZEM, não sei se vocês sabem o que é um PZEM. Um PZEM é esta peça que está aqui. Esta peça basicamente faz o quê? Ela está ligada... Entra aqui os 220 volts, ou 230 volts.
Tem um PSEMS, São Paulo, tem sim senhor. Entra aqui. Deste lado eu tenho a informação, ok? E o Arduino vai ler essa informação e vai traduzir aqui para o display. Se vocês repararem aqui, esta peça preta que está aqui, é uma bobina e o que é que acontece é um dos fios de entrada, que é um destes fios azuis que está lá em baixo, está aqui mais abaixo, vai passar diretamente para a tomada e o outro passa pelo switch, como é óbvio, para desligar, né? E por sua vez vai passar onde? Não, este aqui é o direto, como vocês veem, está aqui a passar direto, ok? Estão a ver aqui este direto? Apenas passa pelo switch, ligar, desligar. O que está em baixo dá a volta, vocês estão a ver ele aqui a dar a volta? Ok, ele vem aqui, dá a volta e entra dentro desta bobina, passa pelo meio. Hugo, isto é espetacular. O que é que eu fiz? Como eu ia precisar de alimentar o PSEM com uma alimentação externa de 5V, como está aqui, vocês estão a ver aqui, eu usei uma alimentação com uma saída USB e basicamente está aqui a alimentação que eu tinha aí a mais. E montei aqui para ter depois o USB de 5V também à saída, caso me apeteça usar 5V. Por exemplo, se eu levar este aparelho para ver o consumo de alguém ou assim, tiver o telemóvel com pouca carga, posso usar, ok? É um acrescento que está aqui, podia colocar em casa um local. Pois, eu sei, eu tenho agora, eu vou-vos mostrar um projeto que eu tenho, uma cena que eu tenho aqui, eu quero fazer o projeto com vocês. Pronto, isto está fechado assim nesta caixa. E o que é que isto dá? Dá a voltagem da rede. Ok, quero ver, estar a ver se dá a voltagem da rede. Assim também se vê bem. Dá a voltagem da rede, dá a amperagem gasta, os watts e também o performance, digamos. Quanto mais se aproximar do 1, mais performance tem, digamos, o aparelho, ou melhor energia consumida. Quer dizer, um aparelho que consome corretamente a energia que está. Porque há aparelhos que desperdiçam muita energia. Isto basicamente acho que faz as contas assim. Eu sou sincero, eu não ligo muito este número. O que eu faço é que com este aparelho aqui eu consigo medir o que é que os meus aparelhos estão a gastar ou qualquer coisa assim. Eu vou medir aqui, deixa lá ver se eu tenho aqui. Vou ligar, tenho este e tenho. Vou ligar agora o meu ferro de. Tenho o meu ferro de fator de potência, é isso mesmo. Obrigado, David. Obrigadão. Pronto, olha, estão a ver, eu tenho o meu ferro de soldar ligado aqui também. Neste momento eu estou com um fator de potência, ok? Como diz ali o David, tinha-me esquecido a palavra. E então o que é que tem? Estou com 1 ampere de consumo e estou com 260, depende. Pronto, o meu ferro está ligado, eu vou desligá-lo agora para vocês verem. Pungas, já está, ok? Ligá-lo. Portanto, não está a gastar assim tanto. Vamos esperar. Cá está. Já está. Ele vai fazendo a contagem de vez em quando. Eu deixei os LEDs. Abri aqui a parte tanto dos LEDs como o botão de reset. Reparem, agora vou fazer um reset aqui ao sistema. Caraças, para o foco. Pronto, cá está. Está bom? Estou a fazer o reset, mas basicamente é isso. O que é que diz aqui? Tipo de... tipo, não percebi, David. Ah, fator de potência. Ok, está bem, está bem. Eu tenho uma coisa que ainda há um bocadinho estive a ver. Onde é que eu coloquei? O que eu queria, vou fazer com vocês. É um projeto muito fixe que está aqui. Espera aí, pessoal. Eu tenho aqui tanta coisa que às vezes me esqueço. Pronto. Isto é baseado, não sei se vocês conhecem o Movement Maker português, espero que sim, se não conhecem devem ir conhecer, que é da, que está no Facebook, eu sou um dos membros. Bem, isto aqui tem, é um display com um Arduino, isto é, será outra coisa. O que é que eu tenho aqui? Tenho um PSEM, a nova versão do PSEM, mas ela vai dar tudo ao mesmo, ok? Tenho aqui a nova versão do PSEM, que está aqui guardada, e para que é que eu tenho isto tudo aqui, já vos explico. Portanto, isto é uma peça que eu mandei vir, neste caso mandei vir da internet, mas assim encontra-se cá em Portugal também. Isto tem uma configuração, basicamente isto entra aqui, temos aqui o ground, o TX-RX e o 5V, temos portanto o tal groove, a tal ligação com as fichas que eu mandei vir, deixa lá ver se dão, a ver se são pequenas ou não. Pronto, lá está o que eu vos digo,
Vejam, já o espaçamento já é maior, portanto as fichas não são todas iguais. Portanto, há vários tipos de fichas. Por acaso eu tenho essas fichas também, mas pronto. Ok? E cá está o sensor. Deste lado, nós temos aqui o esquema. Deixa lá ver se eu vos consigo mostrar melhor. Pronto, cá está. Está ao contrário. Pronto. Assim. Portanto, deste lado temos a tal ligação I2C, que tem o, mais ou menos Mas neste caso o I2C, não sei se é... pois é uma porta TTL, RX-TX. Pronto, neste caso não se coaduna bem. Isto tem a comunicação entre entrada e saída. Mas pronto, o que é que isto tem aqui deste lado? Temos a fase e o neutro entrar aqui em cima. Ok? Isso mesmo, fase e neutro. E aqui temos a bobina, esta bobina que está aqui, que vai ler... Portanto, isto tem a fase neutro, como eu estava a dizer aqui, é a bobina que vai ler a parte de uma das fases, ok? Neste caso será a fase, que vai ler a fase, vai ficar o cabo, eu comprei logo assim, deste assim de abrir, porque vocês só comprar este tipo de bobina, vocês não precisam de estar aqui a ver, já tem TTL, pois já tem TTL, não é? Pois é isso mesmo. Pois isto acho que é a V3, acho que é a versão nova, não é? É, acho que sim. Pronto, cá está. Eu mandei vir esta. Mandei vir com esta bobina porque, por exemplo, no quadro elétrico não vou ter que estar a ligar o cabo principal. Passo por lá assim e já está andando de moto. E o que é que eu tenho aqui mais? Eu aqui tenho o que eu mandei vir. Comprei ao meu amigo de lá, de Hugo, o Horta, como é que ele se chama? É o Bruno Horta, estava-me a esquecer do primeiro nome dele. E este é um aparelho que é o aparelho que ele tem ligado, que ele tem lá a funcionar, que basicamente vai ser ligado ao BZEM. Aliás, já está aqui a fichazinha para ser ligada. E isto vai ter cá dentro um SP32, suponho eu. O Bruno Horta, obrigado, David. E isto é o on-off, o projeto dele chama-se on-off, e basicamente ele tem aqui, aqui dentro, eu até vou abrir para, já nem me lembro o que é que está aqui, já tenho isto aqui há tanto tempo para fazer a montagem e nunca mais faço. Isto, para que é que isto serve? Basicamente é o que nós temos aqui, é isto que nós temos aqui, só que é para transmitir pela internet, para ficarmos com os dados guardados naqueles sites que são responsáveis por comunicação de dados através de gráficos. E este aqui vai ser impecável. Eu tenho alguma documentação aguardada, cá está. Ele foi toda checada. Como vocês veem, isto é um transformador que está aqui. O Bruno meteu logo aqui a dizer o ok, muito bem. Anda, Bruno. E deste lado tem... por acaso não abri isto ainda aqui, portanto vamos abrir já agora, espero que o Bruno não leve mal, eu vou tirar aqui um bocadinho aqui isto para trás, ok, vamos aqui tirar os 4 parafusos que aqui estão, ele imprimiu-me, fez-me o favor logo mandar com a caixinha impressa, já vem com o firmware instalado, basicamente é isto, eu acho que este aqui é autodeteção via Wi-Fi, acho eu, para a gente fazer a configuração, cá está. Ok? Tem o SP12S que está aqui, não é o 32 que eu tinha falado, como vocês podem ver. Pronto, isto é feito pelo Bruno, isto foi concebido por ele. Temos, como vocês podem ver aqui deste lado, isso mesmo. O que o David está a dizer aí no chat é isso mesmo. Controla as saídas, portanto isto o que vai fazer é o quê? Nós temos aqui... Isto aqui dá para várias coisas, ok? Isto acho que dá para 1, 2, 3 PZEMs. E acho que dá para um display, é isso mesmo. Tem ligação touch, portanto nós podemos ter algo que seja de touch. Tem um display, podemos ligar aqui um display, temos a ligação para o display. Temos aqui vários PZEMs, 1, 2, 3 PZEMs. E isto aqui devem ser fichas de comunicação, que eu agora não me lembro o que é. Temos também a parte de programação aqui, ele deu-se ao trabalho de deixar todas as fichas de programação, botão de reset,
o tal regulador que eu vos disse há bocadinho, daquelas placas que eu mandei vir às carradas, este aqui, está aqui, ok, pronto. Ele tem esse transformador, foi muito bem feito, está muito bem feito. Tem aqui um varistor, suponho eu, de proteção, portanto, ele lembrou-se de tudo. Se houver alguma coisa, vai o fusível que está aqui um fusível de proteção. Este fusível vai à vida e não temos problemas aqui na placa, no secundário. Tem isto tão bem concebido que tem aqui uma separação bem grande entre o primário e o secundário, portanto está espetacular. Pronto, como vocês veem, isto está espetacular para ser ligado ao nosso PZM através da Fisher Grove, ok? Uma destas, neste caso seria um ou qualquer coisa assim, vou ligar aqui. Se eu conseguisse ligar, já está. Pronto, cá está, pessoal. Está aqui ligado. Isto agora era só colocar a funcionar. Isto é alimentado aos 200 com os 220. Ele fez uma coisa aqui espetacular. Eu acho piada no bom sentido, na maneira como o Bruno tratou isto. Reparem que isto está pensado ao pormenor. Quer dizer que eu tenho aqui uma entrada de 200, ele tem aqui 240 volts, que é, convém dizer 240 volts, que é o que vem normalmente a dizer nas fontes de alimentação, e se vocês repararem aqui também no transformador, ok? Porque nós temos entre 220 e 230 volts. Eu primeiro até dizia 220, agora temos 230, mais coisa menos coisa. Portanto, este transformador trabalha desde o 100 aos 240, e temos aqui o in e o out. Significa que podemos perfeitamente chegar à alimentação aqui e partir para o outro lado, ok? Está muito a giro, está muito bem feito. Nomeadamente, se calhar, alimentar com os mesmos cabos, alimentar essas duas coisas. E dá-me a sensação que há umas caixas que dá para levar isto tudo e ficar isto tudo dentro de uma caixa, ok? Nomeadamente, uma caixa com o formato daquelas do quadro elétrico, como se fosse um disjuntor. Eu acho que há isso aí. Acho que o Bruno deixou-nos isso tudo preparado, o que é muito bom. Pronto, isto é um projeto que eu também queria pôr a trabalhar, que eu tenho aqui há imenso tempo, e queria colocar, porque estou... Epá, queria ver o projeto mesmo a trabalhar, e porque eu comprei isto para isso mesmo. Depois é arranjar, isto fica depois, é configurado com um site que eu agora não me lembro o nome, que vai-nos dar via gráfico todos os valores que a gente está a consumir na nossa casa, e nós ao fim de um ano ou coisa assim, podemos perfeitamente pegar nesses dados todos e fazer as nossas contas, fazer os nossos cálculos, saber qual é a altura que gastamos mais, menos, saber se estamos a gastar muito ar-condicionado, se estamos a gastar pouco, sei lá. Porque o que é que acontece? Nós, como isto permite mais do que um PZM, tem uma caixa DIN com OLED e botão, isso mesmo. Tem o OLED, isso mesmo, Paulo, obrigadão. Home Assist? Não, o Home Assist é o programa interno nosso. Uso o CMS, pois, o CMS é um site, não é, Paulo? Já agora, se me pudesse dizer, porque eu sei, eu não me lembro agora, sei que está no projeto e agora não, epá, já há muito tempo que não pego nisto, ok? Eu não sou muito bom em nomes, então essa porcaria barro. Mas eu vou passar-vos essa informação toda. Como eu vos estava a dizer, como isto dá para 3 PZMs, o que acontece aqui é, nós podemos ter um PZM geral, ok, que é o que eu vou fazer, mas podemos ter mais um, por exemplo, sei lá, a parte das tomadas da cozinha, ou o que seja, ou uma linha qualquer. Imaginamos que a vossa casa tem uma linha para computadores ou para uma coisa qualquer, nós podemos ter 3 PZMs, então podemos ter os 3 consumos a ser lidos. Tem site, mas tenho servidor local. Ah, ok, Paulo, está bem. Pois, é o que acontece é, o que o Paulo está a dizer aí é que ele usa o MOCMS, que basicamente deve ser tipo um Home Assistant, suponho eu. O que acontece é que nós podemos ter isto aqui montado só num servidor local, num Raspberry Pi, isso mesmo. Que eu também tenho, já tive o Home Assistant num Raspberry Pi, e nós podemos ter esse tipo de interface, ou de... Pronto, o Home Assistant pode controlar tudo e mais uma coisa, só na rede local, sem comunicar com o exterior. Se nós quisermos, também podemos comunicar com o exterior. O Raspberry Pi mais usado é o 3B, não é? O 4 acho que agora também já está a ser usado, mas o primeiro a ser usado foi o 3B, era espetacular.
Pronto, eu queria-vos mostrar isto para, basicamente, como aquela cena da televisão deu para o torto, digamos. Deu para bem, mas eu preferia que o som não desse. Não sei se ia conseguir alguma coisa, sinceramente, não sei se ia conseguir. Eu não sei se alguém viu o esquema da televisão, o esquema é este. Não sei se alguém consegue saber alguma coisa sobre isto, a informação. Eu vou só... este é o esquema. Espera aí, eu vou para o mais escuro. O esquema, isto é a marca e o modelo. Whirlpool, este não interessa. Espera aí, é este aqui. É este aqui. Eu não sei se diz alguma coisa aqui, mas basicamente é isto. É o Medium, e tem este modelo aqui enorme. Eu não consegui o esquema disto. Gostava imenso de ter conseguido. Se algum de vocês encontrar ou souber qual é a marca que... Porque estas marcas são marcas brancas ou são marcas de alguma superfície qualquer. Uma grande superfície, qualquer coisa. Se algum de vocês me conseguisse arranjar... tudo em ordem? O que aconteceu? Nada, pá. Não aconteceu nada, que a televisão decidiu ficar boa, pá, de um momento para o outro. E lixou-nos a vida aqui com uma pinta do caraças. Eu estava aqui a deixar o esquema da... Estava aqui a deixar a parte de como é que é o modelo da televisão, para ver se alguém me conseguia arranjar o esquema disso, para nós podermos estudar aqui um bocadinho do que é que podíamos fazer, não é? Na fecha que está na board, espera aí, David, espera aí, vou tentar ver. Na board. Epá, a board tem esta referência. Eu vou. Tu estás aonde? Estás no Face. Ok, ainda bem que assim eu ponho logo aqui. Está aqui uma referência que é 17MB262. 17M. Não sei se é isto que tu queres. Ora, 17MB262. Vê lá se é isto. O que é que diz aqui? É uma Vestel. Bem, é uma Vestel, pá. É uma Vestel. Não faço ideia. Não faço. É uma Vestel. Ok? É uma Vestel. Eu vou pôr o modelo também ali no YouTube. Ora, Vestel. E o modelo é este. Não faço ideia. Deixa-me lá ver que eu não me estou a ver. Pedro. Oh Pedro, tu já fazes parte da lista do WhatsApp? Fazes parte da lista ou não? Olha, já tenho aqui um link, deixa-me lá ver aqui. Bem, estes gajos trabalham rápido. O Eduardo. Sabe o que é que o gajo me está aqui a mandar? Shit. O Eduardo é terrível, mandou-me isto, eu vou-vos mostrar. O Eduardo mandou-me o quê? Mandou-me... É a placa inteira? Gente, 30 euros. Deixa lá ver. Pois é. Ah, quase inteira, faltam os túneis. Falta aqui os túneis. Isto não dá para aumentar. Ah, está aqui. Faltam os túneis, pá. Mas está aqui tudo. Está aqui tudo, sim senhor. Está aqui tudo. Tinhas-me mandado o pedido por... Ah, está bem, está bem. Foi contigo. Eu sabia que havia alguém, caraças. Oh, Pedro, eu sabia que havia alguém, caramba. Eu vou pôr aqui uma anotação para a próxima vez não falhar muito, caramba. Desculpa lá. 20 euros. 30 euros isto. Caraças, pois... Olha aqui, deixa lá ver o que é que o meu... Isto é aqui, isto é onde? Isto é onde, pá? Este site é onde? Em inglês? Deixa lá ver aqui o que é que está para aqui. Xeta, já conseguiste o esquema? Epá, não acredito. Vestel, ai fuck.
Espera aí, onde é que está? Download. Eu já vi, Nuno. Oh, caraças, para isto. O Nuno já mandou aqui o esquema disto. Espera aí, pessoal. Ok. Quantas páginas tem isto? Um caradão? Vocês se vissem quando eu trabalhava com. Estes gajos não brincam. Pode escrever, Paulo. Por isso é que eu gosto de estar com vocês aqui. Outro. Tu e bem. Parei. Vocês vissem os esquemas que eu utilizava. A complexidade dos esquemas que eu utilizava nos televisores Sony. Isto aqui é uma papa. Claro que também estava habituado a isso. Pá, isto não mexe para lado nenhum. Que é tanto. Ok, cá está os. Estes integrados estão aqui são o tratamento da frequência intermédia para fazer a separação entre o vídeo e o áudio, fazer toda essa coisa. Áudio switch. Tenho aqui o áudio switch, que é o TEA6220. Que eu agora não vejo um cu aqui. Epá. Tenho que ver aqui. Eu não consigo ver as letras. Tenho aqui isto, um amplificador. Onde é que temos um amplificador? Não. Deixa lá ver se isto. É pá, para isto custa. É, está aqui, está aqui, está aqui. A placa está aqui. Ah, isto são os headphones. Ok, temos um pré. Temos um. Afinal, temos um pequeno amplificador de headphones. Está muito louco. Reparem bem, pessoal. Só esta cena que está aqui. Olhem bem isto. Estão a ver esta placa que está aqui? Só esta placa que está aqui. É o suficiente para nós construirmos um prézinho para nós. Imagina uma televisão destas a variar com o ecrã, caramba, e vocês não querem reparar. Só esta placa que está aqui é espetacular. Vocês podem fazer umas cenas fixas com isto. Estão a ver? Estava a ver aqui se eu encontrava 100%. Não consigo mexer isto quase nada. Eu queria abrir com outra coisa, mas ele abriu com o. Ah, está aqui. Eu estava a ver se conseguia encontrar aqui a parte do. Da saída. Que é isto aqui, SCART, tratamento. O switch de áudio, portanto, cá está. Todas as entradas e. Deixa lá ver se está para aumentar mais. Epá, isto está uma boa qualidade, caramba. Isto tem uma boa qualidade, pessoal. Cá está, o áudio, a entrada de áudio da SCART 2, ok? Tem aqui o left, PC, o in, todo, temos aqui os ins, olha aqui. Estão a ver aqui? Todos os ins aqui. Mais, outs. Temos outs, temos aqui o quê? Áudio, este é outro áudio, não se faz ideia de alguma ligação, deve ser com luminância e crominância à parte. Não faço ideia, também não me interessa muito. E aqui estão os saídas, os altos, os erros. Temos duas saídas separadas. Ele tem a 01, 01, left and right, a 02, o alto 2 e o alto 2, left and right. Ainda tinha aqui mais se a gente quisesse. Está muito fixe. Cá está mais entradas de áudio. Portanto, toda esta comutação é feita aqui. Onde é que ele controla isto? Ok. Onde é que ele entra aqui o sinal? Sinalinho, sinalinho. São entradas, entradas, entradas. Caramba, então, eu só estou a ver entradas de sinal. Então onde é que ele tem? Está aqui o ground. Por exemplo, a alimentação. Onde é que está aqui a alimentação? Ah, está aqui. Já encontrei, já encontrei. Está aqui, pessoal. Pronto, aqui é o SDA, portanto o I2C. Ou IC2 de comunicação. Está aqui. Portanto, é aqui que vem do processador áudio com iluminância e crominância à parte. Explica-nos isso um pouco melhor. Não, é assim, eu vou explicar o que é isto. Eu vou explicar baseado naquilo que eu trabalhei. Pronto, quando tu tiras, vamos agora, vamos fazer aqui uma pequena viagem aqui, que é assim. Pronto, nós temos aqui um tuner, ok? Deixa-me lá ver aqui, primeiro para eu ver se consigo explicar aqui uma coisa. Deixa lá ver, que eu tenho que rever, tenho que dar a volta para rever a matéria.
que eu tinha lá. Já fui há muito tempo ver a referência, assim, controle automático de ganho aqui, neste sítio, controle automático de frequência aqui. Isto também é quando os desculpem lá o termo. Peço desculpa ter dito isso. Esta porcaria aqui, eu disse porque isto é um PNS. Quando o controle automático de frequência não está a trabalhar, a frequência, quando a gente fazia a sintonização de um canal, o canal começava a fugir, era daqui. E era qualquer coisa assim por demais. Eu estava a tentar ver aqui, cá está as duas saídas. Duas saídas ou duas. Não, aqui é a entrada, tem o filtro, tem aqui outro filtro. Entrada. Estes são os filtros, estava a ver se conseguia. Eu dá-me a sensação que é aqui. Aqui. Pronto, esta é as entradas, isto é as saídas, entradas aqui do tuner. Portanto, nós estamos a falar em radiofrequência, estamos a falar em canais, neste caso são canais que possam ser digitais e tal, mas a radiofrequência é uma radiofrequência. A portadora, digamos, o sinal que vem lá dentro é que é um sinal digital que vai ser decomposto depois pela televisão. Mas o processo de sintonização é um processo normal, como é um processo analógico, ok? O que é que acontece? Este tuner que está aqui já é controlado por digital, tem aqui a tensão, e vamos lá ver se tem aqui uma tensão. Não, em princípio não. O que é que acontecia nos tuners antigos? Neste aqui, portanto, tem aqui o primeiro pino que está aqui. Ah, vocês não estão a ver bem, esperem um bocadinho. Esperem lá um bocadinho. Este primeiro pino que está aqui é o controle automático de ganho. Este é que vai fazer com que o tuner responda mais ou melhor, melhor ou menor ou pior, conforme o sinal que está a entrar. Se o sinal for muito forte, ele vai atenuar o sinal. Se o sinal for fraco, ele vai amplificar o sinal. Digamos. Isto também com uma certa limitação, é óbvio que sim. Este tuner, ao contrário dos antigos, já funciona digitalmente. Está aqui o SCL, o clock e o data, serial. Como é que funcionavam os antigos? Basicamente era, primeiro com aquelas pecinhas que a gente rodava. E ao rodar ia sintonizando, a tensão entrava aqui num dos pinos e conforme a voltagem ia alterando, ele ia mudando os canais. Ok? E os tuners, como é que eles funcionam? Através deste sistema SDA, portanto, esta comunicação I2C ou IC2, conforme vocês queiram chamar, ele vai posicionar, portanto, aquilo tem a frequência, digamos, os canais estão numa certa largura de frequência. Dos tantos megahertz aos tantos megahertz, por exemplo, no satélite é do X gigahertz ou X gigahertz, os telemóveis, tudo isso, há canais, com frequências próprias, e mediante a informação que o tuner leva, ou mediante a tensão dos tuners antigos, ele ia se posicionar num canal. Portanto, quando vocês mudam de canal, basicamente o que vai acontecer é o canal vai ter uma informação, o tuner vai ter uma informação e vai mudar para esse canal. Okay? Neste caso, há dois tuners. Para que é que servem os dois tuners? Para fazer o PAP, o PIP, que é aquela imagem que eu tenho aqui agora no ecrã, em que eu estou aqui pequenininho e está aqui o esquema em grande. Portanto, isto é um PIP. Picture in Picture. For um PAP. É Pictures and Picture, que é as imagens divididas, ok? Uma igual ao tamanho da outra. Assim ou assim. Antigamente usava-se muito o PAP, que era ter uma imagem de um lado e outra do outro. Neste caso, o que eu estou a fazer aqui é um PIP. Picture in Picture. E então, o que é que acontece? Ao passar por estes integrados, eu estava a ver aqui, pronto, isto é muito mais complexo, eu tinha que estar a estudar melhor isto, mas basicamente o que é que acontece? Isto é dividido, o sinal entra aqui nestes filtros, ok? Este tem já duas frequências intermédias a sair daqui, e estes filtros vão separar as águas, digamos. O sinal de vídeo vai ser tratado de uma maneira e o sinal de áudio de outra maneira. O sinal de vídeo parte para um circuito, o sinal de áudio parte para outro circuito. E o que é a crominância e luminância? Crominância é a cor, luminância é a luz. Vocês já, não sei se já repararam, agora nas televisões novas não se repara muito, mas se vocês foram ver o meu último vídeo que eu fiz no meu canal de unboxing, eu uso uma blusa que a câmara não consegue distinguir se aquilo é cor, se é luminância, se é crominância. Então o que é que acontece? O trabalhar de um rendilhado à volta da camisa ou da camisola, ali, porque ele não sabe, ele tá, a crominância e a luminância, quando acaba uma, começa a outra, quando começa uma, acaba a outra, quer dizer, ele está ali no meio e não sabe como é que há de tratar aquele sinal. Então, a Sony desenvolveu uma placa, porque se vocês vissem aquela placa, era qualquer coisa medonho.
Sim, é isso mesmo. Mas é o que eu estou a fazer aqui, porque tu podes pôr o PIP assim. E então, o que é que eles faziam? Eles dividiam a crominância, eles digitalizavam o sinal de vídeo, tratavam o sinal e depois transformavam em analógico outra vez. Era qualquer coisa de espetacular. E diminuiu drasticamente o problema de interferências que às vezes se via nas imagens, principalmente dos locutores ou nos filmes. Vocês vão reparar que os locutores usam sempre roupas muito, muito sóbrias, ou então não tão sóbrias, mas que não afetem muito a parte, essa parte. Pronto, é a crominância e a luminância. Okay? Todas elas têm o seu espaço no sinal de vídeo, e um sinal de vídeo é composto pelo booster, que traz a informação da cor, pelo o sinal de sincronismo. Eu posso-vos um dia mostrar esse sinal no osciloscópio. Esse sinal de sincronismo horizontal é o que vai fazer segurar toda a imagem, todo o som, toda a frequência vertical, toda a frequência horizontal. Tudo isso é seguro por esse ponto, que é o sinal de vídeo, seria algo assim do género. Eu posso-vos mostrar aqui. Só um desenho assim, a ver se ainda sei fazer. Espera aí, então. Espera aí, então eu posso fazer aqui uma coisa que é diferente. Deixa lá ver aqui. Vídeo signal. Deixa eu ver se eu consigo buscar aqui. Queria ver, estava aqui. Ah, está aqui! Já encontrei, pessoal. Assim é melhor. Pronto, deixa lá ver se eu consigo pôr esta imagem maior. Pronto, isto é um sinal. Caramba, aceitei. Isto por acaso tinha. Pronto, o que é que acontece? Está aqui o sinal de vídeo, ok? O sinal de vídeo tem uma certa duração, um certo comprimento. Há uma cena que se chama. Não sei se vocês viam os filmes antigamente, o pessoal do meu tempo via. Os filmes a preto e branco que vinham da BBC tinham muito mais qualidade que os nossos. Porquê? Porque na portadora, na largura de banda que nos era concedida, agora estava a ver quantos megahertz é que a gente usava e não me está a lembrar. Eu já me lembro. Eu sei que eles usavam menos espaço para o áudio, portanto, tu tens uma largura de banda para colocar informação. E o que é que os ingleses fizeram? Em vez de usarem um áudio, largura de banda maior para o áudio, encurtaram, tinham um áudio ligeiramente inferior, que não se notava absolutamente nada, e tinham um vídeo muito mais rico, porque tinha mais informação. Então o que acontece? Isto é um sinal de vídeo. Tem aqui o tal sincronismo, onde é sincronismo horizontal, portanto, esta parte de sincronismo é muito importante. Se não houver isto, o televisor não consegue segurar-se nem vertical nem horizontalmente. Cá está o booster de cor, isto aqui é o que traz a cor. E aqui isto tudo é onde está a informação de vídeo, ok? Eu estava a ver se conseguia lembrar-me de mais alguma coisa, mas pronto, ele aqui fala uma série de coisas, os 15 MHz de frequências e tal. Isto é a duração de cada um. Eu até pena. É pena isto não ter aqui. Ah, está aqui. Está aqui uma coisa fixe. Deixa lá ver. Está aqui, lá ver se eu vos consigo mostrar isto. Hoje é a lição do antigamente, está bem, pessoal? Eu espero que estejam a gostar disto. Pronto, olha, isto é o sinal de vídeo, reparem. Cada frame, portanto, cada sinal desses, que são repetidos 25 frames ou 25 imagens por segundo, portanto, daqui, aqui, deste lado, aqui, este lado, ok? Está aqui os 64 microssegundos, é só fazer contas para aí. É um sinal, mas depois ele repete-se por segundos, ok? E o que é que acontece? Cá está a frequência que eu estava a falar dos sinais de áudio e dos sinais de vídeo. Isto é em megahertz, portanto, os 5 MHz, nós usávamos a frequência de 5 MHz, não era? 4.4. Isto não é nosso, isto não é nosso. Nós era 5 e eles era 6. 5.5 e eles era 6, tínhamos que mudar um cristal, etc. Eu estava a ver se vos conseguia. É que eu sou sincero, pessoal, eu já não lido com isto há um carradão de tempo, pá. Mas assim, há muito tempo mesmo. Estava a ver se me lembrava. Tenho aqui, por exemplo, esta imagem muito gira, que é as cores, o RGB, cá está, olha.
Olhem aqui, cá está o booster, como funciona o branco. Reparem os níveis do pico. Portanto, cá está a frequência de cor, 3.58. 3.58, não sei se é americana. Não sei se é americana. NTC ou PAL. Portanto, há NTC e a PAL, ok? Não sei se vocês sabem. Perfeito. NTC é Never Twice the Same Color. O NTC era uma grande porqueira. O PAL é o melhor sistema. O melhor sistema do mundo de televisão é o sistema PAL. Nomeadamente, para mim, o inglês. PAL-E. Nós é o PAL Big E. Ou era o PAL Big E. Porque temos frequências em UHF e VHF. VHF. Enquanto os ingleses só têm um UHF. E era o I por causa do áudio. Para que serve o booster? O booster é a informação de cor. Ok? É onde se vai segurar o sistema que vai tratar toda a cor. Ok? Pronto, cá está. Conforme os sinais, eu estou a reviver muita coisa. Cá está a amplitude de tudo, o tempo. Eu estava a ver, queria ver se via. Isto é um volt pica, é um volt que vocês estão a ouvir. Estão a ver aqui 700 milivolts. Temos aqui mais 300. Temos um volt de sinal. Está muito a giro isto. Acho que para já. Estava a ver se me lembrava, era da parte do das frequências. Deixa lá ver se está aqui. Estava a ver se me lembrava aqui das frequências. Bandidos, não está aqui nada. Pronto, ok. Isto é dar pano para mangas. Eu não me lembro. Ah, está aqui. Espera aí. Acho que está aqui. Deixa lá ver se esta aqui me ajuda. Vê se eu me lembro para vos explicar. Essa cama é francesa, é isso mesmo, David. Essa cama é francesa. Onde é que estava isto? E a informação que está aqui, pessoal. Ok, deixa lá ver se eu consigo me lembrar. Ah, cá está. Ok. Cá está. 6 MHz. Ok? É um total de largura de frequência de banda de 6 MHz. A largura total de banda é os tais 6 MHz. Deixa lá ver se ainda. Cá está a luminância. Cá está aqui a luminância, onde vocês estão a ver. Portanto, a luminância está aqui e a croma. As cromas, as cores, estão metidas aqui no meio. Cá está a tal diferença nossa entre o áudio e o áudio inglês. Nós trabalhávamos na frequência. Isto é nosso. Está aqui a dizer quê? NTC? Não, mas. Ah, pois é, NTC. NTC não nos interessava muito. Mas pronto, isto acho que era. Não, nós era 5.5, ok? Nós tínhamos 5.5 de áudio, da nossa frequência de áudio. Eu não sei se está aqui mais. Não, o sistema de informação. Tem aqui os países todos com as. Isto mudou um bocado. Antigamente eu tinha que dar a volta. Paulo, antigamente eu tinha que dar a volta aos DVDs para conseguir ler regiões e tudo. Ah, cá está. O nosso sistema está aqui. Espera aí. Está aqui o nosso sistema. Ok, está aqui. Está aqui o nosso sisteminha. Pronto, já cá está. 8 MHz, cá está. Mais informação. Cá está aqui a frequência da. Temos aqui 4.4, é a frequência de cor. Ok? 4.4, 6 MHz é a frequência, digamos, o total tem essa informação toda. Portanto, os 8 MHz, ok? Vai daqui, do começo, quando começa uma portadora, até acabar. Tem o sincronismo, etc, etc. Eu já não me lembro se 1.25, já não me lembro. Este sei que é 4.433, é a nossa frequência de cor. Os 6 MHz era, a frequência onde estava a informação toda, não era assim? Ora, áudio, já não me lembro, caramba. Já estou um bocadinho enferrujado nisto, pessoal. Desculpem lá. Já estou um bocadinho enferrujado nisto. Cá está as frequências de 4.43 para PAL e 3.57 para NTC, ou 58, está aqui. Que eram as frequências usadas na cor. Eu já não me lembro mais nada. As linhas, as nossas linhas, cá está, as linhas, 25 linhas, 50 Hz, cá está as frequências de linhas, 15.625 Hz. Isto era preciso ter muito cuidado para trabalhar com isto, porque havia, se nós mexêssemos nisto, o televisor ia à vida assim,
sem apelo nem agrado. Tem aqui uma série de cálculos para calcular o blá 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 blá. 625 linhas é o nosso sistema. Estas linhas, como já tinha dito ali em cima, era o sistema das nossas televisões. Pronto, e esta é a parte de cor, tem para aqui uma série de coisas. Se vocês quiserem depois tirar isto a limpo. Está aqui o SECAM. O SECAM, sou sincero com vocês, não tenho qualquer ideia de como é que isso funciona. Não me lembro de nada. Acho que é tudo, pessoal. Acho que está tudo por hoje. Este é o topo. Portanto, obrigado pelo esquema. O esquema agora vai servir às minhas maravilhas para eu poder decifrar aqui um bocadinho isto. E eu vou mandar vir, ou então vou ver se o meu colega que tem aqui uma caixa de eletrónica tem algum spray de frio, porque eu vou ter que comprar um spray de frio e depois analisar isto tudo. Olha o processador, caraças, isto é incrível, pessoal. Isto é uma tecnologia muito, muito, muito avançada. A integração que está aqui. O que está aqui, há uns 20 anos atrás, era impossível ter isto. Quer dizer, eram uns bajulos, como vocês sabem. Eu não tinha nada a ver com isto. Ok. Está tudo, não? Acho que está. Acho que está tudo por hoje. Peço-vos, pronto, mais uma vez desculpa por isto. Pensei que íamos ter aqui um serão fixe aqui a compor aqui isto. Mas por um lado ainda bem, porque acho que o meu aparelho não está lá muito, muito bom. E o que eu tenho que fazer é provavelmente, se descobrir que ele tem uma avaria, tentar ver qual é o componente que tem avaria, e fazer o tratamento disto tudo, ver se é possível reparar, se não é possível reparar. E cá está, como. Quem é que me pôs aqui? Já nem me lembro quem é que me pôs aqui. Aquela com 30 €. Está aqui mais acima. Tinha aqui. Cá está. Foi o Eduardo que me pôs aqui o link. Que a gente pode comprar uma. Podemos comprar uma placa por 30 € na maior, toda completa, menos os túneis, claro. Mas pronto. 30 €. Onde a gente já viu? O que a gente vê aí? Pronto, ok, está fixe. Bem, pessoal, vou-me embora. Obrigado a todos. Eu vou-vos colocando a par do que vai acontecendo na parte do que vou fazendo no Instagram. Portanto, vou estando lá. Este fim de semana não sei o que é que vai acontecer. Se fizer alguma coisa importante, opá, posso entrar aqui em direto. Mas se entrar em direto, será sempre às 10 horas, está bem? E eu aviso. Vou ver agora no chat qual de vocês é que me tinha falado. Quem é que me falou que eu não tenho? Não tenho. Espera aí, a minha cabeça às vezes é que. Ah, convém ter. Tinha mandado um pedido. Não tenho o WhatsApp. Ok, está aqui. É o fixe. É o Pedro. Já encontrei, Pedro. Já encontrei, já encontrei. Deixa-me só marcar aqui. Deixa-me só marcar aqui. Pronto, já está. Pedro, depois eu aviso-te pelo Face, está bem? Se quiseres. Ah, não, mas. Ah, pois não tens o WhatsApp. Ok. Aviso pelo Face. Está bom assim? Ok, acho que está tudo. Bom fim de semana a todos vocês. Obrigado. Obrigado por aqueles que puseram like no vídeo, que sempre ajudam um bocadinho a divulgar o canal. Obrigado a todos. E obrigado por quem esteve no Face. Já desapareceram a maior parte das pessoas, mas hoje o Face esteve a bombar. Eu acho que o pessoal da Mouser. Acho que partilhou o meu vídeo, então provavelmente aparecendo aqui muitos. Muitos bons. Ou poucos e bons, somos poucos e bons. Obrigadão, pessoal. E até amanhã, até terça, não sei. Vou dizendo qualquer coisa. Se for live, já sabem. Aviso-vos pelo WhatsApp. Quem não tiver ainda na comunidade, mande por mensagem particular no Instagram ou no Messenger do Tecnovlogger, que eu vou lá ver e acrescento-vos à lista, e assim quando se eu for live, mando-vos a mensagem. Se quiserem assistir, assistem, se não, tudo bem na mesma, está bem? Menos aqui o Pedrinho, que não tem o WhatsApp e eu tenho que lhe mandar isto de outra maneira. Pessoal,